Olá, estamos de volta com o repórter NBR trazendo para você as notícias do governo federal. O presidente Michel Temer parabenizou Emmanuel Macron pela vitória nas eleições na França. Temer publicou em uma rede social uma mensagem com os cumprimentos a Macron. Além de felicitar o candidato vencedor nas eleições francesas, Temer disse que Brasil e França vão continuar a trabalhar juntos em favor da democracia, dos direitos humanos, do desenvolvimento, da integração e da paz. Após a apuração de todas as urnas, Macron venceu a candidata Marine Le Pen com 66,06% dos votos válidos. O Ministério das Relações Exteriores também se manifestou sobre as eleições na França. Em nota, o Itamaraty afirmou que a França é aberta, acolhedora e empenhada na construção do projeto europeu. O texto diz ainda que a eleição de Macron reafirma o apego do povo francês aos valores democráticos, com os quais nós, brasileiros, também nos identificamos. As inscrições para o Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio, estão abertas desde as 10 horas da manhã de hoje. O prazo vai até as 23 horas e 59 minutos do dia 19 de maio. As inscrições devem ser feitas pela internet no site do Enem. A taxa de R$ 82 deve ser paga até 24 de maio. Neste ano, as provas vão ser realizadas em dois domingos consecutivos, nos dias 5 e 12 de novembro. O exame é utilizado como seleção para ingresso em universidades públicas e também para financiamentos em universidades privadas. A previsão é que o resultado do Enem seja divulgado em janeiro de 2018. Que o brasileiro é criativo e engenhoso, você já deve saber. Uma exposição no Museu do Amanhã, no Rio de Janeiro, mostra algumas dessas inovações que transformaram vidas pelo país e pelo mundo. Embalagens que parecem de plástico, mas são feitas de mandioca. O tijolo, de lixo reciclado. Já as garrafas PET conseguem iluminar um cômodo inteiro com apenas um pouco de água e alvejante. E que tal gerar energia enquanto queima calorias? Não é mágica. São ideias vindas de pessoas comuns que resolveram inovar. A exposição Inovanças é um convite ao mundo da criatividade. O espaço interativo animou os visitantes. Pai e filho estavam tão entretidos com a música que nem notaram a presença da câmera. Muito legal, me surpreendi, assim, porque a gente não conhecia essa tecnologia, a gente não pensa muito no amanhã, no dia a dia, né? Inovanças é uma das ações que celebram os 50 anos da FINEP, uma empresa pública que fomenta ciência, tecnologia e inovação. A ideia é mostrar que todo mundo tem um inventor dentro de si e que, às vezes, pequenos gestos podem mudar a vida de muita gente. O que essa exposição procura mostrar é que o processo de inovação ele é acessível para qualquer pessoa. Para Fernando, iniciativas como esta têm tudo a ver com a missão da FINEP. A inovação ela está ao alcance da população de uma maneira geral. A exposição estará aberta no Museu do Amanhã até o dia 22 de outubro. E quem já foi conhecer, aprovou. Linda, tá? Magnífica. Gostei muito. Olha só quanta energia eu gero, ó. Olha só. Eu sou o cara. Se tivesse uma dessa em casa... Seria muito bom. Muito bom mesmo. E esse foi mais um domingo de reunião no governo para discutir a reforma da Previdência. O repórter Ney Pereira acompanhou toda a movimentação. O presidente Michel Temer recebeu no final da tarde, no Palácio da Alvorada, os ministros da Fazenda, da Secretaria de Governo, da Secretaria-Geral da Presidência e deputados. Eles avaliaram a votação do projeto na Comissão Especial da Câmara e os destaques que ainda faltam ser votados. Para o governo, as mudanças no projeto original feitas pelos parlamentares contam com a participação da sociedade. Hoje o que nós temos é um projeto que já não é mais aquele enviado pelo governo. É um projeto que foi construído pela sociedade brasileira. Porque na medida em que tivemos a oportunidade de incorporar opiniões que vieram de palestrantes, representantes das entidades civis, que foram à comissão mostrar o seu ponto de vista, e mesmo quando absorvemos a opinião de muitos parlamentares que trouxeram da sua base a opinião, o recado dizendo aquilo que cabia e que não cabia na PEC, sem dúvida nós tivemos agora uma cara nova que representa realmente o sentimento da sociedade brasileira.
O projeto foi aprovado na semana passada na Comissão Especial da Câmara dos Deputados e agora tem que passar pelo plenário da Casa em votação em dois turnos. E para ser aprovado, precisa de no mínimo 308 votos favoráveis. E é para obter os votos dos deputados que o governo está trabalhando. O governo tem uma expectativa muito forte com relação à aprovação da reforma da Previdência, porque o texto que está sendo aprovado, ele combate o privilégio e protege as pessoas vulneráveis. Pessoas com deficiência, trabalhador rural, idosos. Então ficou assim muito consequente e muito confortável. Agora vamos fazer uma grande comunicação para o país desse projeto, que é um projeto que se transformou no projeto da sociedade brasileira. Eu tenho a mais absoluta certeza que ele será aprovado. Nós ficamos por aqui, voltamos a qualquer momento na próxima edição do Repórter NBR. Outras notícias você acompanha também nas nossas redes sociais. Continue na NBR, a TV do Governo Federal.